eu coloquei no YouTube, na minha TV, menina, e o som no 100, só que eu coloquei tudo pro casamento. Ah, não prestou, né? Você mais do que ninguém sabe o quanto seria difícil, o quanto eu tentei escapar dessa parte, deste momento. Enrolei e não teve jeito. E hoje, aos 45 do segundo tempo, veio enfim o tão esperado momento, o tão aguardado voto da Natália. Os meus votos. Eu nunca imaginei, nunca achei que encontraria alguém como você. Sabe que Leonardo da Vinci um dia falou que para estar junto não é preciso estar perto, mas sim do lado de dentro. Tudo começou assim, sem nenhuma pretensão. E hoje você é para mim mais que uma opção. Quero andar por aí, segurando a tua mão. Toda vez que tu sorri, eu encontro a direção. Eu não sei sambar, mas meu coração samba ao te encontrar. Eu não sei sambar, mas meu coração samba. Uma frase que diz assim: nenhum veleiro navega sem um vento para guiá-lo. Esta frase está ilustrada em nossas tatuagens. A minha, um veleiro, que leva consigo o significado de caminho, aquele que foi criado para navegar, construído para colher, enfrentar tempestades e levar a lugar distante. A sua, a rosa dos ventos, aquela com o significado mais importante, de direção, pois sempre nos guiará aos melhores tempos. Eu não sei sambar, mas meu coração samba, samba. Arthurzinho, faz um favor pro tio. Durante toda a celebração, a Thaís esteve como convidada. Pega aquela rosa branca ali em cima da cadeira, pro tio ali, por favor. Mas meu coração samba, samba. Eu não sei sambar, mas meu coração samba. Parabéns! Uhul. Vai no balanço! Vai, balanço! Pega aí o cair fora da piscina, cara! Vai, pega nos pés e pega nos braços! Ai, Cristo amado! Tá liberado, liberado!
A Vanessa é que eu não caí junto. Um, dois, três.